O mais brabo. Produções. Tô aqui mais um dia escrevendo minhas correrias. Não é simples não, é uma confusão. Cheguei meio atrasado e até perdi o busão. Vi uma mina, não vi sua beleza. Tava com chapéu e o rosto coberto por seda. Me apaixonei no busão, por acaso. Ela desceu em um ponto, mas me deixou um recado. Não se esqueça de mim. Fiquei ali pensando, não falou em português. Ela falou italiano. Italiano. Até que um dia eu estava no baile. Ouvi alguma coisa de uma mulher de idade. Conversei com ela, de moral abatida. Mas voltei ao normal quando descobri é sua filha. Foram embora, já tinha dado a hora. Fiquei ali parado pensando, e agora? Depois de vários dias no teatro eu encontrei a possível mãe dos meus filhos, a rainha onde eu sorri. No dia seguinte uma carta recebi. Nela tinha um recado que dizia assim pra mim: nosso amor é impossível, é uma ilusão. Só sei que aquelas palavras destruíram o meu coração. Fui viajar pra esfriar a cabeça. Quando voltei tinha outra carta na mesa. Ela ia viajar, eu fui atrás. Descobri o que tornava o nosso amor incapaz. Ela voltou pro Rio e já ia pra Europa. Isso descobri na carta que recebi na porta de onde estava. Saí empenhado, não achei o barco, tive que ir a cavalo. Cheguei à praia e o bicho morreu. Perdi outro barco e a esperança desfaleceu. Vi um pescador, minha grana ofereci. Tinha muita pressa, logo saímos dali. Chegamos ao porto com dificuldade. Por 5 minutos eu perdi minha felicidade. Ela me viu, mas já não adiantava. O próximo barco em 1 mês eu esperava. Passou o meu calvário, meu amor encontrei. Sua doença curou quando eu a beijei. Nos casamos, fomos viajar. Voltamos ao Rio, em um sítio, fomos morar. Assim acaba a história da luta, da glória. Amor da minha vida, amei seus atributos. Tudo aconteceu por 5 minutos. Por 5 minutos. Por 5 minutos.